Secretaria de Estado da Juventude do Desporto prevê orçamento Rio Lima Nulo para a modalidade desportiva Lima, onde participa evento ACIA University Game. Governo e Secretaria de Estado da Juventude do Desporto prevê orçamento Ramuto Rio Lima Nulo Recin para evento ASEAN University Game, Nebesia Halau e a cidade Ubon Ratchathani, Tailândia, Fulangnem. Evento Internacional ASEAN University Game né, se participa com a modalidade desportiva Lima, composto de Federação Xadrez, Voleibol, Futebol, Taekwondo no Atletismo. Secretário de Estado de Juventude no Desporto, Abraão Saldanha, informa assunto né, Banjira participa a atividade física, desportiva, recreativa e a sábado né. Tira Abraão Saldanha, orçamento né, e ela processo atual transferência para cada federação e a conta bancária. Para a participação, 50 tal mil dólares para a modalidade sendo mesmo que a gente menciona. E agora ela processo atual transferência para ser minha conta para receber a participar. Ao lado de detalhes com a banda número, 50 tal mil, e bem que a prepara para apoio ser. Não é exclusiva do governo, o governo não é só para sponsor, não financia a atividade para o público, para a baseira. Tiro horário modalidade esportiva Lima né, se desloca para a cidade Ubon Ratchathani, Tailândia e Lorong Ruanulu Singida, Fulangnem. David Gonçalves, GMN.